Não parece alguém que fica esperando pra ser salvo. Topa lutar pela liberdade? Porra, tá me dizendo que é do DedSec. Tô precisando muito de ajuda. É pra isso que estamos aqui. Qual é a boa? Eu tenho um amigo. A gente ia nos protestos juntos, tipo, abaixa o sistema! Sacou? No último protesto, a Albion veio e dispersou todo mundo com aquela delicadeza. E enquanto eu tava no chão, jogaram ele numa ambulância e sumiram. Falaram que ele morreu. Mas ninguém conseguiu autorização pra ver o corpo. Nem amigos, nem família. Lamento muito ouvir isso. Olha, eu só quero saber o que aconteceu. Esse mistério todo é horrível. Se você fizer isso por mim, eu faço o que vocês quiserem. Parece sério. Vamos investigar. O registro do tal amigo indica que ele foi pro hospital antes de morrer. Pode ter alguma coisa boa lá pra gente, sabe? Você está no hospital onde morreu o amigo do nosso contato. Você deve conseguir acessar o registro completo por aí. Entendido. Lá está o hub do CTOS. Distúrbio detectado. Iniciando investigação. Alvo da mira.
investigando o distúrbio. É crime se reunir em grupos de mais de 5 pessoas. Tá certo, aqui tá limpo. Vamos pra outro lugar. Buscando um suspeito. Limpo. Vou vasculhar outro lugar. Atividades ilegais estão sujeitas a processo penal. A autoridade da ALCO protege os cidadãos. Só vou ter que tirar isso da sua mão? Silêncio! Tem alguma coisa ali. Muita calma nessa hora, fera. Determinação do parlamento. A ALCO é a autoridade da lei em Londres. A qualquer custo. Isso deve animar o nosso recruta. Tudo indica que o amigo dele não morreu. Ou, se ele morreu, não foi aqui. Como assim? Não encontrei nenhum registro de paciente. E os dados do GPS perderam o sinal da ambulância antes mesmo dela chegar no hospital. A motorista deve ter desativado. Achei isso aí meio suspeito, hein? Vou dar uma olhada. Não vai precisar ir muito longe. A motorista está no local agora.
Enviando os dados agora. Ótimo. Eu vou fazer minhas matemáticas enquanto você foca em fugir desse hospital bizarro e perigoso. O que você achou, Bagley? Cruzei o histórico de localização da motorista com os dados do GPS da ambulância. Parece que o paciente foi deixado em uma instalação do CIRS. Interessante. Vale observar que o CIRS não costuma interrogar cadáveres. Se o homem desaparecido tá com eles, então ele ainda tá vivo. Vou olhar por aí e ver o que encontro. Sua vez. Pronto pra ir? Finalmente! Tô aqui. E a vítima desaparecida também. Parece que o CIRS tem uma operação inteira pra prender dissidentes. A segurança vai ser forte. Caramba, no que eu tô me metendo. Esse é o lugar. O refém está aqui. Vai andando agora. Protestos não serão permitidos. Precisa sair dessa área agora. Você tem autorização? Esta área é restrita. O número de patrulha já foi notificado. Campo. Tá parado aí? Aqui. Controle biomédico. Não. A senhora. Esqueceram de religar essa coisa?
fruta. Buscando um suspeito. Ele pode estar empolgando. Fica de olhos abertos. Me ajuda. Hã? Tá certo isso? O sistema deve estar com problema. Enfim, é isso. Encerrando as buscas. Por favor. Certo, hora de sair daí. Movimentos bruscos. Por favor, só não coloca isso na minha frente. Não vejo ninguém seguindo você. Em perseguição. Neutralizando alvo hostil. Vai ser difícil. Tô sem bala! Cobertura! Recalço do alvo, câmbio! Controle, podemos precisar de mais policiais. Câmbio! Baralho! Agora! Fudeu! Imobilizando o suspeito. Achei a suspeita. Estamos chegando. Aguarde. Estou sendo baleada aqui. Controle, estamos perseguindo o alvo.
Em perseguição. Câmbio. Controle, não tô vendo a suspeita. Aguardo instruções. Não tô vendo nada aqui. Sim. Tenho boas notícias. Seu amigo tá vivo. Ele foi preso pelos Cyrus, mas conseguimos soltá-lo. Ele tá a salvo. Puta merda, sério? É sério mesmo? Que incrível! Puta merda! Obrigado de verdade. Como é que eu posso retribuir vocês? Se quiser retribuir, o DedSec tá precisando de um pessoal que nem você. O que me diz? Que se foda. Eu topo. Beber um monte e jogar pedacinhos de metal por aí deve valer como um tipo de treinamento. Conversei com a inspetora Lau. Tudo pronto para a reunião. A Mary Kelly chefia a mais poderosa família de criminosos de Londres, o clã Kelly. Pelo menos assim fica fácil de memorizar. Sob o comando do pai, o clã era peixe pequeno. Depois que ele morreu, os rivais começaram a desaparecer. Os inimigos, os amigos, a família... Não é à toa que a chamam de Mary Sanguinária. Desde o início, a Mary aderiu à criptomoeda e levou os esquemas criminosos dos Kelly pro mundo online. Contrabando de armas, lavagem de dinheiro, tráfico de drogas, tudo fica mais fácil sem rastros de dinheiro. Ela modernizou o crime organizado em Londres sozinha. Ela se considera, eu diria, intocável. Aqui tem um exemplo dos arquivos recuperados. Darla Covington, 19. Sasha Haddad, 28. Radek Stopvich, 24. Desaparecidos. É difícil encontrar ajuda que preste hoje em dia, não é, querida? A maioria das pessoas não tem motivação. Não como você. Elas se sentem impotentes frente à realidade do mundo, como elas são usadas. Isso é terrível. Que bom que você tem um propósito. Nosso tempo acabou, querida. Nós ainda não terminamos. Isso... foi uma cortesia. Ah! Deus, meus pêsames às famílias. Deve ser horrível perder um ente querido.
Prazer em conhecê-la. Caitlin. Como pode ver, qualquer tentativa de interrogá-la é inútil. Mas tem um lugar onde ela se sente mais segura para falar. A residência Sandstone. A inspetora Lau acredita que a escuta policial na sede dos Kelly tem as evidências necessárias para condenar a Mary Sanguinária. Sandstone é o centro das operações. Sei que essa escuta contém a chave para acabar com ela. Recupera a escuta e eu juro que coloco a Mary atrás das grades. Enviando as coordenadas para os Optics. Aqui é a Sabine, inspetora Lau. Fiquei curiosa, como vamos mandar a Mary Kelly para a justiça sem apoio nenhum? Vocês não conseguiram prender ela antes mesmo da Albion controlar tudo. Ela vai continuar tratando pessoas feito gado. Tive que seguir o sistema. Eu sei que ele é corrupto, eu sei. Mas não sabia que era tanto. Pensei que se eu investigasse muito bem, o caso não poderia ser arquivado. Aqueles filhos da puta corruptos tiraram vantagem da sua boa índole, Caitlin. Pra que dar a chance deles fazerem isso de novo? Porque dessa vez eu vou usar um contato direto meu do gabinete do procurador-geral, que quer acabar com o crime organizado. Especificamente, acabar com a Mary Kelly. Eu sei que nosso modo de agir é diferente, mas temos o mesmo objetivo, ajudar as pessoas. Tá bom, mas dessa vez a gente não vai deixar a Mary escapar de jeito nenhum. O DedSec não deixa essas coisas passarem impunes. Vamos pra Sandstone. Olá e sejam bem-vindos ao episódio de hoje de Upload. O papo do momento é o Optic e como ele mudou nossas vidas. Agora, como vocês devem lembrar, a Bloom anunciou uma nova versão do Optic na última conferência da Toan. Mas não tivemos mais notícias depois de tantos eventos dramáticos por lá. Vamos tentar recapitular os fatos e pensar na tecnologia. Porque, bom, o Optic mudou tudo. Ele nos permite ver coisas em RA, ninguém precisa de smartphone. Recebemos um pequeno implante que envia sinais ao nervo óptico e nos permite acessar e-mails, fazer ligações e navegar na internet como se a tela estivesse bem na frente dos nossos olhos. Em vez de ter que carregar um celular, agora você precisa da pequena unidade portátil. Tão mais leve, tão mais conveniente, é incrível! Vicky, você gosta mesmo do Optic, hein? Acredita mesmo que ele melhorou as nossas vidas? Bom, tudo certamente ficou mais fácil, é verdade. Agora, é tão simples ligar para alguém, você só precisa escolher com quem quer conversar e é simples assim, instantâneo. E navegar pela internet ficou tão mais fácil. Eu me lembro de quando tínhamos que sentar na frente do computador com um teclado e um mouse digitando tudo. Meu recurso preferido é o transporte público. Com o Optic, dá para simplesmente entrar no metrô sem parar. Ele serve até como passaporte. Eu não preciso mais revirar minhas coisas para procurar um passaporte velho para poder viajar. Além disso, também achei que a estratégia de marketing do Optic, a de ser gratuito, foi um golpe de mestre. Golpe de mestre? A Bloom não dá ponto sem nó. Queriam enfiar esse dispositivo goela abaixo nas pessoas. Claro que todo mundo caiu nessa. Wi-Fi, planos de telefonia... Isso ajudou, com certeza, mas não foi um caso de... Isto é um produto que você precisa ter na sua vida. Por que odeia tanto o Optic? Só acho ridículo termos que abrir mão da nossa expectativa de privacidade e aceitarmos ser vigiados. Foi quase como se o governo e a Bloom não precisassem tornar o Optic obrigatório. Ser obrigatório só serviu para agregar os últimos atrasadinhos. Quem não foi convencido pelos dados gratuitos talvez tenha cedido às multas e ao risco de prisão por não ter o Optic. Como assim problemas de privacidade? Ninguém mais fala sobre isso. Virou assunto do passado, porque usando o Optic a gente não tem mais escolha. Sim, é conveniente e obrigatório, mas todo mundo esqueceu o que isso significa de verdade. A gente tem aqui uma empresa inteira que basicamente detém todos os dados sobre a sua vida. A Bloom vê tudo o que você vê, nada é particular, não existe privacidade. Quantas vezes eu quis que ninguém soubesse onde eu estava, com quem eu estava conversando, o que eu estava fazendo. E eu não estou falando de nada suspeito, eu só não quero dar a chance de me chantagearem no futuro, sabe? E com os contratos da Bloom com o governo, não é só a Bloom que pode ver tudo o que eu vejo, o governo também vê. O Reino Unido se tornou um verdadeiro paraíso da vigilância. Um absurdo. Você está sendo pessimista demais. As coisas não são tão ruins assim. Não, você que está errada nessa. Eu não quero ninguém me rastreando por onde quer que eu ande em Londres. Bom, nesse caso, talvez você se interesse por uns boatos que eu vi.
Você ficou sabendo que os hackers do DedSec descobriram uma forma de contornar a conexão do Optic com a Blume? Eles estão realmente melhorando ou deixando utilizável ou amigável para alguém? Bom, estão dizendo por aí que eles conseguiram criar um sinal criptografado, ou seja, existe a chance de você recuperar um pouco da sua privacidade para poder voltar a curtir todas as coisas boas do Optic sem o medo de estar sendo vigiado o tempo todo. Com Optic, adeus privacidade. Todo mundo na rua caiu no chão, meio que se debatendo. Alguém usou um sobe. Os agentes estão autorizados. A segurança daqui é bastante avançada, praticamente impenetrável. A não ser que você passe um drone por aquela janela que algum capanga vacilão da Mary deixou escancarada. O gravador tá na sala de segurança dela. Pra chegar até lá, basta atravessar a ventilação. Mas o quê? Ela tá usando essas pessoas como serviçais, contra a vontade delas. Que coisa horrorosa. E ainda pior é saber que elas acabam sendo forçadas a doar os órgãos. É melhor você se repor, moleque. Se a senhora vir você assim, você vai entrar na faca na hora. Meu? Hã? Eu não sei o que você quer. Eu só quero entrar pra casa. É aqui. Vamos ver que tipo de gravação nós temos dela.
Olha só esse lugar. Isso aqui é fruto de décadas de dinheiro sujo. A família Kelly lucra com a miséria das pessoas há muito tempo. Ela tem essas merdas por toda a mansão. Então você já entrou aí. Foi assim que você foi parar no porão do incinerador de Southwark? Precisávamos de alguma pista para incriminá-la. Então decidimos entrar para plantar uma escuta. Era responsabilidade minha fazer isso. Afinal, sabíamos o que a Mary fazia com as pessoas que ela pegava no CPE. Eu copiei o uniforme dos funcionários e entrei. O que eu não sabia era que ela tinha informantes contando sobre nossa investigação. Minha equipe. Mesmo fazendo uma operação secreta, ela sabia o que esperar. Ela me torturou para dedurar meus colegas. Tentou me fazer falar, mas policial protege policial. Mas no fim das contas, ela já conhecia todo mundo e já tinha mandado matá-los. Só queria me enlouquecer. Pelo menos ela não implantou um chip em você. Viver com uma arma apontada na cabeça todos os dias? Prefiro perder a vida lutando. Foi por isso que me mandou para os açougueiros. Acredite, eu tenho muitos motivos para querer dar um belo tiro na cabeça dela. Mas meus colegas morreram tentando fazer justiça nesse caso. Preciso honrar a memória deles.
você. Nie! Olha para o seu estado, querida. Olha o que você fez consigo mesma e depois de tudo o que eu fiz por você. Você me fez sua escrava. Todos nós. Por favor, me deixe tirar isso de mim. Para voltar para sua vidinha de merda. Com crianças gritando no seu ouvido. Um trabalho humilhante, depois viver às custas do estado. Você não quer isso, querida. Eu sei que esse microchip assusta, mas eu preciso controlar a minha mercadoria de alguma forma. E usar uma faca de cozinha não pode fazer isso, querida. Se cortar desse jeito, só vai me causar prejuízo. Niemoge, não aguento mais viver desse jeito. Entendo. Você tem razão. Mas não tem problema, meu bem. Pois eu tenho outro uso para você. Vejo que estão gostando do espetáculo. Ótimo que isso sirva de lição. Já sabe o que fazer com ela. Leve esses dois e todo o resto para a sede e prepare eles para venda, querido. Imediatamente. Os investidores estrangeiros já desembarcaram e os drones estão programados. Tudo pronto para entregar os convites e as coordenadas para os convidados. Fez tudo isso por iniciativa própria, Peter. Iniciativa pode ser algo perigoso. Posso interpretar errado. Foda-se. Isso é loucura. Como a Mary conseguiu esse tipo de tecnologia? Tem que ser muito psicopata para criar microchips assassinos. É uma mente doentia, mas certamente engenhosa. É exatamente o perfil psicótico que o Zero Day procura, não é mesmo? As amizades dela não me importam agora, Bagley. Ela tá escravizando essas pessoas. E ainda por cima, parece que tá vendendo elas. Isso é pesado. Então essa é a função do microchip da Mary. Se sair da linha, tu vira presunto. DedSec, nós precisamos invadir esse leilão de escravos. Descobrir todas as informações possíveis. O local vai estar nos convites que ela ainda não enviou. Mas quando ela enviar... Bagley, monitora as redes de drones. Avisa a gente quando a Mary enviar a frota. Por enquanto, vamos ter que aguardar. Eu entro em contato com vocês se descobrir mais alguma coisa interessante. Até mais, EdSec. As responsabilidades de agente do DedSec demandam muito tempo. Então, fazer uns bicos de aplicativo rende uma graninha extra e não interfere na sua nova função. Muita gente paga bem para que cuidem de seus pacotes importantes. E certas pessoas até pagam por entrega. Haha! Cuidado, você não vai querer que as autoridades te vejam com isso. Enquanto esperamos nosso convite formal para a festa temática brega da Mary Kelly, podemos finalmente voltar para o assunto que importa. Resolver o mistério do Zero Day. Quem são eles? E por que eles jogaram os atentados nas costas do DedSec? O que tu achou, Bagley? Que bom que perguntou. Hoje, a grande IA detetive tem duas pistas para o seu subalterno político. Obviamente, a Albion precisa ser investigada, mas também há outra peculiaridade que se apresentou. Um novo grupo hacktivista na Dark Web chamado 404. Mas, ao invés de agir pelo rumo da coisa, esse pessoal age por uma reestruturação brutal da sociedade usando de qualquer meio necessário. Parece familiar? Vou precisar escolher, então. Marquei ambos no seu Optic.
Encontrei alguém que podemos recrutar. Parece interessante. Enviando a localização. Vamos, vamos. Não é mais problema meu.